Oh yeah games, e aí pessoal do YouTube, bom finalmente chegou a hora de saber quem foi o vencedor dos sorteios de aniversário do canal. De novo, eu agradeço a participação de todos vocês, agradeço aí pelas doações, tá gente? Muito obrigado mesmo! E vamos logo saber quem foi o vencedor aí, começando pelos nossos amiguinhos Free to Plays. Eu estou aqui, então, na, na página de comentários do, do vídeo do sorteio, onde eu falei para os free-to-plays comentarem. E eu vou pesquisar aqui, F2P. Parece que nós temos 12 entradas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 entradas de free-to-plays aqui para participar. E o que eu vou fazer é gerar um número aleatório, então, entre 1 e 12 para saber qual desses foi o vencedor. Então vamos lá aqui no nosso random.org, vamos gerar um um aleatório entre 1 e 12 e formatar em uma coluna. Então vamos lá, torçam aí, cruzem os dedos e vamos ver quem é que ganhou o item de upgrade dos free to plays. Número 11, vamos ver quem é a entrada número 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O vencedor então foi o Kaique Nunes. Eu vou adicionar ele na Steam então. Deixa eu anotar aqui: Kaique Firefox é o nome dele. Aqui, Kaique Firefox. Deixa eu apagar esse espaço. Pronto. Vou marcar aqui: vencedor F2P. Bom, para todos os outros aí, pessoal. Bom, Sinto muito, obrigado por vocês terem participado e fiquem de olhos, que eu devo fazer esse sorteio mais vezes aqui no canal. Mas dessa vez quem leva o item é o Kaique Firefox, certo? Kaique, eu vou estar tá entrando em contato com você na eu vou te adicionar. Se o Kaique não, não, por algum motivo, não poder receber o prêmio, eu vou sortear de novo esses participantes aqui e ver quem, quem é que leva o prêmio. Mas acredito que o Kaique vai conseguir receber sim, ok? Então, beleza, já estamos com um sorteio aqui. Vamos colocar em alguém? Não, não, não quero gerar outro. Go back. Pronto, agora sim. Vamos ver agora o sorteio do Just Cause 2, o jogo que eu estou sorteando. Vamos ver quem é o Felizardo que vai levar isso aqui. Bom, nós temos então de 1 até. Deixa eu ver quantas pessoas participaram. Até. Não, 32 sou eu. Até 31. Então vamos gerar lá o número 1 um integer entre 1 e. E 31, formatar em uma coluna e pegar os números. Número 23, vamos ver quem é o número 23. 23, quem é o sortudo? 23, o Pyro Blaster, poxa vida! Eu acho que não é a primeira vez que o Pyro Blaster ganha sorteio aqui, mas como vocês puderam ver, não foi marmelada, foi totalmente aleatório. Ó, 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 23, Pyro Blaster. 23. Então, parabéns para o Blaster. Você deve receber o jogo em breve também. É, imagino que você vai ficar muito feliz. Então, aproveite. Deixa eu marcar aqui então. o Blaster vencedor Just Cause 2, para eu não esquecer. E agora vamos ver os itens que eu estou sorteando do Team Fortress 2. Lembrando, são três posições: primeiro, segundo e terceiro lugar. E eu vou distribuir os itens de acordo com, com preferência. Se o primeiro lugar não especificou nenhum item, então eu vou dar itens aleatórios para ele. Certo? Se o segundo lugar especificou, o segundo vai ganhar esses itens, assim por diante, de acordo com a disponibilidade. Então aqui nós vamos sortear três números. Vamos ver quantos participantes a gente tem dessa vez. A gente tem 48. Então eu vou gerar três integers. Vamos voltar aqui. 3 entre 1 e 48, e se sair algum repetido, eu sorteio de novo só o número que repetiu, tudo bem? Então vamos lá de novo: Get Numbers 48, 22 e 22. Eu vou ressortear o último lugar, então, tudo bem? Vamos ver quem é o 48 e quem é o 22. Deixa eu só marcar aqui antes: sorteio itens TF2. Primeiro, opa. Segundo e terceiro lugar. Então, o primeiro lugar foi o número 48. Vamos ver quem é o número 48. O Nexus 619. Ele vai levar a Alp e mais três itens aleatórios. Então, a Alp do teu Mateus. Mais três itens aleatórios. Era isso mesmo? O primeiro lugar levava quatro itens? É, quatro itens. O segundo lugar, então, foi o 22. Vamos ver. Quem é o 22? Vamos lá ver, vamos lá ver. 22 o tio Coringa! Mas tio Coringa, eu não estou sorteando aqui. E a Alpe o primeiro lugar já ganhou, então o tio Coringa vai ganhar três itens aleatórios. Ah, deixa eu marcar o vencedor aqui, só esqueci. O Nexus 619. Vamos marcar aqui. Nexus 619. Beleza! Aqui em segundo lugar, então, foi o número 22. Cadê ele? Aqui, o tio Coringa. Vai ganhar três itens aleatórios porque eu não estou sorteando aqui. E porque a Alp, o primeiro lugar, já ganhou. E o último lugar a gente vai ressortear porque saiu repetido aqui. O tio Coringa não pode ganhar em duas posições. Então vamos só apertar again e eu vou ignorar os dois primeiros integers, os dois primeiros números e considerar só o último da lista. Então vamos lá. 18, vamos ver quem é o número 18. Número 18. O Kaioken, se não me engano, é a segunda vez que ele ganha também. Pessoal, vocês têm bastante sorte, hein? Vamos ver o que o Kaioken pediu aqui. A Alper já foi doada. O Killer Exclusive, Head Warmer e Blind Justice. Beleza, você vai ganhar esses três então, Kaioken, certo? Deixa eu marcar aqui o vencedor Kaioken. Vai estar tá levando o Killer Exclusive para casa, o Head Warmer. Opa! E a Blind Justice. Enfim, é isso pessoal, espero que vocês tenham ficado emocionados aí, parabéns para os vencedores, parabéns também para todo mundo que participou, e espero que vocês fiquem de olho no canal, novamente eu agradeço a audiência de vocês, vocês são demais viu pessoal, o incentivo que vocês me dão é, é sensacional. Enfim, fiquem de olho para os próximos vídeos e para o sorteio do mês que vem. Falou galera, e até mais.